Meu nome é Lívia Fernanda, sejam muito bem-vindos aqui no meu canal e eu tô trazendo aqui para vocês esse relógio de unicórnio que eu fiz com um relógio velho do meu pai. Catei esse velhinho aí, gente, coloquei uma fita crepe, passei toda em volta para dar um, né, uma para ficar mais fácil. E aí eu comecei, peguei a massinha branca da Inkway e comecei pela cabeça, tá, gente? Peguei uma bola número 60, tô encapando. E como se fosse uma cabeça mesmo, normal, tá, gente? Uma cabecinha de uma boneca, tá? É, deixa a ponta um pouquinho mais bicudinha, vocês vão observar eu fazendo aí, ó. Eu deixo a ponta um pouquinho mais bicudinha, venho com uma estequinha, já marco a narina do nosso, da nossa unicórnia, ou unicórnio, não sei, né? Depende. E aí a gente vai fazer os olhinhos agora. Eu peguei 1 grama de massa, gente. 1 grama de massa, dividi ao meio, fiz 2 coxinhas, achatei e vou colocar na linha dos olhos. Porque eu vou fazer esse unicórnio, gente, com os olhinhos fechadinhos assim, sabe? Com si, bem bonitinho. Então é assim que eu vou fazer. Peguei, ó, ajeitei pra deixar a parte de baixo um pouco mais reta, pra facilitar de colocar os cílios, tá? Senão fica feio, fica difícil de colocar. Então dá uma marcada, senão a gente não consegue. Aqui eu peguei 20 gramas de massa, estou abrindo com rolinho e vou encapar, tá vendo que eu encapei tudo de fita crepe em volta, tô passando cola branca, também da marca Inkway eu tô utilizando, tá? E aí eu venho cobrindo, ó, o nosso reloginho, vai ficar desse jeitinho aqui. Deixa secar um pouco a parte de trás, depois eu tiro a rebarba, tá? Aqui não vou mostrar, porque como eu já fiz e já montei, então vocês não esqueçam de tirar a rebarba, tá bom? Pra ficar um acabamento bonitinho. O meu já tá tirado agora, claro, né? Porque eu já secou. Agora aqui eu dividi. Então eu vou fazer o quê? Eu vou fazer as patinhas. Pra cada patinha eu usei 5 gramas de massa, tá bom? Faço uma coxinha com a ponta assim, parecendo um pezinho. Que vai ser as patas da frente e as patas de trás. No caso vai ficar tudo na frente, porque, né, tá tudo na frente. Ele tá sentado. Tá bom? Então, todas elas têm 5 gramas. É, pra fazer o chifre, eu utilizei 4 gramas de massa. Senhor chifre, hein, gente? É um belo chifre, tá? Não esqueçam. Gente, é, esse reloginho aqui faz parte de uma lozinha que eu ensinei vocês. Então, eu vou deixar o link aqui, tá bom? Eu usei uma lã colorida linda, que eu estava andando na rua, achei, comprei na rua, não, na loja. Não sabia o que fazer com ela, falei, vou fazer alguma coisa, comprei. Aí depois eu achei um sentido para ela, eu dei vida para ela, eu fiz esse cabelinho do unicórnio. É, então a lã já é colorida assim, tá, gente? Então fiz moitinhas, tudo, coloquei no cabelinho, no rabinho, é, pintei o nosso chifrinho de dourado e agora tô colando os cílios. Cortei os cílios, lembre-se que você coloca a parte menor na parte de dentro e a parte maior pro lado de fora, tá? Passa uma sombra, você vê que eu passei uma sombrinha rosinha pra ficar bem bonitinha, tá, gente? Pra combinar na nossa unicórnio. E aí aqui eu peguei 2 gramas de massa, fiz uma minhoca, marquei e fechei. Fazendo o quê? Formando uma florzinha. E aí a gente eu coloquei essas flores. Gente, desculpa, não foi com 2 gramas de massa não, tá? Essa eu fiz com bem menos. É, eu usei 1 grama de massa e fiz essa florzinha aí, tá? Eu tô falando mais porque eu acabei filmando a parte que eu tava fazendo da lozinha, tá, gente? Sabe como é que a tia Lívia é louca, né? Então, mas o jeito de fazer é o mesmo, tá vendo a louça, a lousa aí? Então, ali eu usei um pouco mais. Então, pra fazer pequenininho, você usa 1 graminha de massa, tá bom? Então é isso, gente. Se inscrevam no canal, compartilha com seus amigos, tá? Deixa o seu joinha, não esquece do joinha que é muito importante aqui pro canal, tá? E é isso, até a próxima, já vou trazendo mais novidade pra vocês, tá? E deixa nos comentários o que vocês querem que eu traga pra vocês. Beijo, gente, até!